outra, agora estou solteira. Hoje é semana. Sai com a minha amiga, ah! Ele vai pra balada. Agora é eu que sei que a menina acabou de morrer. Ela não tem nenhum ar, ela tá lá. Aniversário de 15 anos ali naquela chácara que ele fez a ela, ela foi. Mas quem vai imaginar que é tanto convidado? Vamos na casa dela lá. Vamos na casa dela, todo mundo convidado. Vamos saber quem é a mulher. Como ele foi, como ele é cobrado. Tudo isso faz bastante mulher, bastante. Eu desconfiei o dia que ele bateu com o carro que veio lá de baixo, que eu tinha descido lá embaixo, essa foi muita. Mas de repente, duas mulheres foram um homem. Ela morava ali, menina, eu não sabia. Mas ela colou tanto nele, ele já tinha um negócio de pescoço, sabe? Não era passando. Aí eu peguei e olhei assim. A Maldete conhece ela? Eu olhei assim, eu peguei e falei pra ela assim: oi. Aí ele pegou e falou assim: oi, tudo bom? Falei: tudo bem. Aí ela pegou, só que ela queria ir no meu banheiro, não deixa. Eu falei pra ela quando eu disse, ai, tá velho, mas não, a tia era uma bêbada no banheiro. Eu falei assim, bicho, né? Falei assim, eu não moro por aqui, não. Ela falou assim, você mora por aqui? Eu falei assim, eu moro ali em cima. Ela falou assim, ai, eu queria ir no banheiro. Eu peguei e falei, aí tá vendo alguma delas, mijar? Não, não tinha ela da Thelma. Ela mijou do lado do banheiro, do lado da parede da Thelma. Mijou em pé. Mijaram em pé. Ela mijaram em pé. E ele ficou tão sem graça, que eu cheguei perto dele, sabe? Porque ela estava de banho. Ela estava lá, ele saiu e estava. Aí eu cheguei, quando eu cheguei assim, bem pertinho dele, assim, quando eu cheguei, que eu vi a mulher, estava lá, continua ali, assim, que eu cheguei e falei assim, oi. Aí eu bati a cabeça, ficou sem graça, depois de noite. E toma, ele ficou sem graça. E aí a outra, que a gente não quer pegar também. A gente está fora, gente, a gente também. Eu conheço a menina, a mulher. E eu já fui na casa dela, me chamou para ela, fizeram uma feijoada. Ai, não sei se você. Essa mulher dele? Não, a minha, fizeram uma sacada com a minha sobrinha, não vão pagar. Os dois safados, vão pagar também. Aí eu vou pra você e chamo assim, ô! Cris, fiz uma feijoada, vem aqui. Você sabe que subiu mais de biscateta, né? Uma mulher foi na casa do povo, a casa com a cara. Isso aí, depois os dois vão aqui no meter junto com os outros tirando essa parte. Tá, agora é claro, gente. Eu fiquei. Mas gente, ele chegou no fundo. Ele chegou assim, eu acho. Chegou no extremo. No extremo. Eu queria largar, né? Largasse ela. Não, judia se da coitada. Os filhos tinha. Olha, sabe o que tá nos filhos? Por isso que os meninos estão voltados. Chamar um pouco também. Ele colocou muita rega. E os meninos, a Sábia não tinha liberado pra nada. Ela só foi caseira, só foi a meia, cuidar dos netos. Ela não podia passar, se ela bebia um pouquinho demais. Aí, cadê o menino? Um dia, a última vez, antes dela ficar doente, você sabe? Foi eu que bebeu. Fala só pra mim, a minha casa está assim, não sabe? Deixa eu passar a casa aqui. Sempre. Mas não. Sabe, o Badu falou ontem, os filhos certeza sabia. Eu sabia. Preciso recomendar. 8 anos, Lorena. Será que nunca ninguém viu? É, eu
Aqui lá no São Zé, de boca aqui, que não faz lá dentro do mundo? Sim, por favor. Eu lembro que essa menina aqui embaixo, no bar do nosso. Viu? Era uma tia daquele lá. Eu não via a hora. Eu ia saber qual que era. Ele não via a hora de eu entregar o busão pra descer pra... Aí ia lá. Mas tanta tá mulher ali não vai saber quem é, quem é ali. Sim, mas... Desculpe. E um dia, eu tava na festa, deu uma fã, eu ainda fui separar. A mulher tava lá, e ela viu. Ela fazendo assim. Aí eu falei, não, não vi, não conhece não. Essa quem conhece lá, vai o Zé Alberto. De cuidar do Gilberto. Por favor. Ela vai morar, né? Pega uma casa. Aí você, ó, se você está aqui, ó, você, Alessa. Se eu não mudar de linha. Não, continuando fazendo isso mesmo. Você vê uma mulher na frente. Você vê uma mulher na frente com ele, você pode ver que é. O que a minha subia não fazia de andar atrás dele, ela anda. Se tiver subido, eu digo, mano, bateu o carro. Se você vê aqui, uma mulher, se nos 38, tá vendo aqui, é ela. Ela não sai da vida. Olha, ele tá com os passos de preso aqui. Ah, minha filha, ela tem um chifre pra perder, não é possível. Ó, mesmo as sete bodas de chifre, meu Deus. Ah, bebeu. Aí eu falei pra ela, os caras de ônibus, né? Como se não for aquela magia dele, né? Aquela magia dele, que ela tava com ela. Só que a vida do retorno vem, né? Ah, com certeza. Ai, pode vir. Eu falei, ó, olha, gente, finalmente eu chegando, a vida do retorno. Eles estão tirando os dois sapatos, estão tirando. Cuidado, que o mesmo cara ficou um ano na cama, dependendo das pessoas, para dar banho, para usar a fralda. Só sei que aí tem que parar. Porque a lei de Deus, olha o retorno. E se a pessoa for na outra, vem ali. Eu já vi lá nos colegas da Itália. Que dia que foi? Eu acho que ela vai dar essa situação se não foi convidado. Você já é muito colega. É, né? Vai, eu não sei se não era chota, pode ver também. É, eu falei, ela é tudo pra ela, eu não senti. E ela tem uma branquinha. Eu tenho uma dela. Acho que tive uma alucinação. Ah, que bobagem. Por um momento, pensei ter visto no outro lugar estranho. Eu não vi, mas a minha foi lá. A minha foi lá. Que coisa de louco. Ela não é.